HU Notícias. Bem, eu, a princípio, ainda não fiz um estudo mais detalhado sobre a questão da mudança do trajeto da BR-381, mas vejo, a princípio, como prejudicial à comunidade e ao povo de Manoel Valls. Desta feita, se for, nós temos que olhar o interesse de nossa cidade, de nossa coletividade. Sendo o interesse de nossa coletividade que o trajeto continue o mesmo, nós estaremos marchando junto, e mesmo porque já existe um grande líder debatendo contra a mudança de trajeto, que é o nosso prefeito Carlos Moreira, que é inclusive do nosso partido. Então, assim, nós nos posicionamos contrário à mudança de trajeto, e porque acreditamos que vai ser prejudicial à cidade de Ramon Levade. Mas estamos abertos a conversar, nós sempre temos que dialogar, ter os prós e os contras, eu acho que precisa que a própria comunidade decida sobre isso.